Senhora presidente, cidadão brasileiro, hoje eu trago uma notícia aqui sobre um indivíduo muito conhecido de todos nós que tenhamos em torno pelo menos de 20 anos. O senhor Roberto Aparecido Alves Cardoso, mais uma vez, ganhou os noticiários do Brasil. Nacionalmente, ele foi conhecido como Champinha há algum tempo atrás, conhecido por estuprar, assassinar, torturar antes disso, Liana Friedenbach e seu namorado Felipe Café. Esse sujeito que foi considerado inimputável, porque nossa legislação ela é muito benéfica com menores de idade, hoje ele volta aos noticiários por ter liderado uma rebelião em um centro de saúde. Esse cidadão, que era para estar apodrecendo na cadeia, continua agora num spa, curtindo suas férias eternas e continua delinquindo. Eu acredito que é hora desse parlamento ter coragem de avançar num pleito da sociedade que, em sua esmagadora maioria, é a favor da redução da maioridade penal. Devemos, sim, colocar isso como prioridade, porque essa é também uma prioridade da nossa sociedade atual. Muito obrigado.